Começa agora o programa A Voz do que Clama no Deserto. Preparai o caminho do Senhor. Da inteira responsabilidade da Igreja Salvação de Todas as Nações, com o apóstolo Marcelino Mário Bento. Ouviram a mensagem da cruz, quero ser a voz. Igreja Salvação de Todas as Nações. Igreja Salvação de Todas as Nações. Quero ser a voz que clama e não se cala, e alerta a nação que o Senhor não tarda. Quero ser a voz. Esse é o tema da minha mensagem hoje: os santos de Deus. Existem santos de Deus? Existem. Se existem santos de Deus, também existem os santos do mundo e também da igreja. Os santos do mundo, os santos da igreja e os santos de Deus. Amém? Os verdadeiros santos são os de Deus. Quer os do mundo, quer os da igreja, são falsos. Aleluia! Quando o mundo santifica os seus santos, isso é mentira. Quando a igreja tem os seus santos aos seus moldes, também é falsidade. A palavra santo significa separado. O mundo separou os seus à medida deles. A igreja também tem os seus santos, mas Deus tem os seus santos também. Aleluia. E se houver lá no mundo, você vai ouvir conversas, as pessoas dizem: não, o senhor fulano é muito bom, o senhor fulano, aquele vizinho é muito porreiro, uma pessoa bacana, o meu chefe, o meu colega, ok. E na igreja, idem. Temos a Roma santificando os seus santos. O Papa assina um decreto e diz: o fulano, a partir de hoje, é santo. E a igreja é obrigada a adorá-lo. Mas os verdadeiros santos são aqueles que são santificados por Deus. Amém? Sabe por quê? Porque só Deus é santo e puro. Sabe por quê? Porque a Bíblia diz: sede santos como é santo o Senhor. E como se tornar santo? A medida de Deus, ou a forma de Deus. Lê comigo. Olha como se santificar. Portanto, tornai a levantar as mãos cansadas e os joelhos desconjuntados. Fazei veredas diretas para os vossos pés, para que o que manqueja se não desvia inteiramente, antes seja sarado. Segui a paz com todos e santificação. Paz e santificação, sem a qual ninguém verá o quê? O Senhor. Amém? Presta atenção. Pode fechar a tua Bíblia. Todos os filhos de Deus, estes são santos. Amém? Por quê? Porque eles foram separados. Separados do quê? Do mundo. Os filhos de Deus já não vivem as práticas do mundo. Aleluia. Os filhos de Deus andam em santidade. Os filhos de Deus
andam no temor de Deus. Os filhos de Deus amam a Deus e ao próximo. Os filhos de Deus guardam a palavra de Deus. Os filhos de Deus fogem do pecado. Diga aleluia. Por isso eles são santos. O Senhor os chamou, porque um dia eles eram pecadores, como a Maria Madalena. Era uma prostituta e se tornou santa, porque o Senhor o chamou, o libertou e lhe mostrou o caminho, e ela seguiu agora o caminho. E já não voltava mais na aldeia, nem na cidade, para se prostituir. Zaqueu virou santo, porque um dia era gatuno, corrupto, roubador de impostos. Foi chamado, arrependeu-se e já não andou mais roubando o povo. Diga aleluia. Diga aleluia. Bem forte para Jesus Cristo. Você que já se converteu, um dia você era corrupto, era bandido, era drogueiro, era prostituta, era traidor, quer de marido como de mulher, era fofoqueiro, cheio de inveja, cheio de ódio, cheio de mágoa, cheio das práticas lá de fora. O Senhor te chamou e você aceitou o convite do Senhor, o chamado, e vieste, e Ele te lavou, te purificou com seu sangue e te mandou: siga este caminho, não volte para a aldeia, não ande mais no caminho das gentes. E você obedeceu, não voltaste mais no caminho dos pecadores. Você é santo. Aleluia. Amém. Entenderam? Não é o santo a molde da igreja. A igreja faz os seus santos. Homem bom. Será que esse homem bom é bom diante de Deus? Ou só diante dos homens? Mas falaria de quê? Da unção? Do poder? Da saúde? Das bênçãos? Mas próximo de Deus, a tua fé é muito grande. E quando a tua fé é muito grande, também as vitórias são muito, ou são muitos. Por quê? Diz a Bíblia que a fé vence o quê? O mundo. Tem conquistas. É isso que falta. E você caminha, corra, ó mancebo, marche, porque você não pode imaginar o que você vai explorar no reino de Deus. Aquilo que o mundo não pode ver, aquilo que o mundo não pode tocar, aquilo que o mundo nem os coração passou no coração daquele que pensa, são as coisas que Deus preparou para aqueles que o amam. Quando eu largava o Alfa 5 e veio meu colega, e até fumava liamba, mas conhecia a letra, e por causa do conhecimento da letra, Deus usou ele. Amém? E ele me falou: irmão, vai voltar no Capanda? E eu falei: não, já não vou voltar. O Senhor me chamou, vou largar tudo. Fui receber o último salário, né? E nos cruzamos lá. Eu falei: já não volto, porque o Senhor me chamou para a sua obra. E ele me deu força. E ele me falou, percebi, falou assim: assim diz o Senhor, e eu te darei os tesouros da escuridade e as riquezas encobertas. Bom, mas como eu estava naquela igreja, tudo é centralizado no dinheiro, eu falei: xê, eu vou ser rico. Amém? Eu pensei que era dinheiro. Hoje estou a ver as riquezas encobertas e os tesouros da escuridade. Diga aleluia. De forte para o Rei da Glória. Hoje estou a ver a sabedoria do alto, o conhecimento revelado. Ah, oh, estamos a viver os dias do homem de Golgota, e eles estão espantados com isso. Mas como pode? Isso é magia, é magia. Ouvimos um testemunho de uma irmã ontem. Veio pela primeira vez e viu as pessoas a tocarem a toalha e a serem curadas. E ele falou: isto é magia, eu não acredito nisso. Amém? E ele estava a ler Bíblia e ouviu uma voz que lhe falou:
estava a ler até o livro de Atos. E uma voz lhe falou: agora avança à frente. Avança à frente. Ouviu a voz? Desfolhou, parou onde está escrito que através dos lenços e aventais de Paulo, os demônios fugiam e as doenças também eram destruídas. Diga amém. Então ele se lembrou que a blasfêmia que ele falou aqui. Ah, então aquele homem está fazendo o que Paulo também fazia. Dê forte para o Rei da Glória. Ok? Apóstolo, a irmã está há 8 anos com problema de audição, apóstolo. Ela os dois? Demônio, sai daí. Sai, sai, sai. Sai, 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 sai. Queima, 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 queima. Isso, eu vou ser o espírito surdo mudo. Eu te repreendo, demônio. Em nome de Jesus de Nazaré, o filho de Deus. Cai por terra, cai por terra. Isso, está livre. Amém. Agora, leva ele para fazer teste aí. Isabel, faz teste. Dá onde os aparelhos dele? Os aparelhos caíram, então. Sem aparelho, lhe perguntei. Apóstolo, milagre extraordinário, apóstolo. Ela tirou o aparelho, está aqui a irmã, tirou o aparelho. Eu fiz um teste e perguntei o nome da irmã. Mamá, como te chamas? Não, fala mais alto, como te chamas? Ana Paula. Há quanto tempo que a mamãe não conseguia ouvir? Apóstolo, nós pensamos aqui a irmã está a deitar a lágrima, mas a lágrima é de alegria, apóstolo. Há 8 anos que essa irmã usava esse aparelho. Está aqui, o povo está lá fora, veja o aparelho que a irmã. A irmã foi escravizada há 8 anos com esse aparelho. Depois do apóstolo ministrar a cura, instantaneamente, a irmã confirmou o nome dela, chama-se Isabel. Para a glória do nosso Senhor Jesus. Aleluia! Bem forte para o Senhor, aplaude ao Rei. Glória a Jesus Cristo. Apóstolo, apóstolo, tem pessoas que chegaram agora que estão acompanhando lá em casa. Mamá, vamos confirmar a mamá que ficou 8 anos que não conseguiu ouvir. Como a mamá chama? Ana Paula. Bem forte para Deus. Glória a Jesus. Vem, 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 vem. Vem cá, não, a senhora vem. Deixa ela também vir. Você conhece ela? Fala, é a irmã dela. Como é que é? Ela tiveram que fizeram operação a ela e meteram implante, chama-se implante. Tiveram que tirar as células de alguém que ouve e puseram nela para ela poder ouvir. Com os aparelhos? Esse aparelho aí, mano, ele é só tocar assim, cola já na audição. Realmente, 8 anos sem ouvir. Consegues me ouvir, Ana Paula? Amém. Bem. Glória. Aleluia! A irmã, ela não está... A hemorragia dessa mulher agora aí. Eu vou cortar, ele vai no banheiro, tudo sequinho. Aleluia! Lhe cobre com o casaco. Estancada, fecha os olhos. Estancada seja a hemorragia. Hemorragia, sai, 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 sai. Queima, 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 queima. Cai, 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 cai. Está cortada. Diga amém. Levante ela. Bem forte para o Rei da Glória. Quantos anos? 4 meses. Ele vai no banheiro, vai cortar agora. Digo amém. Feche os olhos. Receba a libertação em nome de Jesus. Está cortada. Bem forte para o Rei da Glória. Ela tem problema no casamento e também tem sangramento. Quanto tempo? 2 meses. 2 meses. Veja só. 2 meses sempre vai no banheiro. Obreiras, ajudem ela. Ajuda. Feche os olhos. Sai do casamento dele, mulher, marido, demônio. Marido da noite, sai, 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 sangramento, sai, sai, sai. Em nome de Jesus, receba a libertação no teu casamento. Diga amém. Vai, vai no banheiro, já cortou. Aplauda o Senhor Jesus Cristo. Está onde aquele que me grita? Está bem? Está um escorrimento, apóstolo. Escorriamento? Sim. Há quanto tempo? 6 meses. 6 meses. Meu Deus do céu. Vai cortar agora. Fecha os olhos. Sai, sai, está cortada. Aplauda o Senhor Jesus Cristo. Eu vou proclamar. Levarei. Vai no banheiro. As obreiras já sabem. E essa aí? 2 meses com corrimento, apóstolo. 2 meses com corrimento. Feche os olhos. Receba em nome de Jesus Cristo. Isso, isso. Cai, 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 cai. Sai. Está livre. Está livre. Vai. Já cortou. Aplauda o Senhor Jesus Cristo. Obreiro. Está com corrimento, apóstolo. Vem aqui. Põe o casaco. Aperta o casaco aí.
Cai, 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 receba a cura em nome de Jesus Cristo. Sai! Está livre. Vai. Temos aqui o irmão há 24 anos que não conseguia ouvir do outro, do lado esquerdo. E neste caso, pastor Maria, ele subiu no altar e eu estava conversando aqui nos bastidores. Eu vou fazer aqui um teste. Pode tapar os dois ouvidos. Tapa, fecha. Sim. Sim. Aplaude bem forte para o Senhor Jesus. Tinha as dificuldades de ouvir antigamente? Ouvia com dificuldade? Sim. E agora estás a ouvir com perfeição? Agora estou a ouvir mesmo bem. A igreja aplaude bem forte para o Rei Jesus. Deus abençoe a tua vida, amém? E vais continuar a ouvir bem, amém? Sim. Continua a vir na igreja, tá bom? Obrigado. Deus abençoe. Eu sentia-me muito mal, já vivo há mais de 12 anos com problemas intestinais. Mais de 12 anos? Mais de 12 anos. O Senhor já fez de tudo, já procurou os médicos? Já fiz muitas consultas, já tomei vários medicamentos, caseiro, como medicinais, mas hoje, graças a Deus, subi no altar. Sinto até agora a revolução na minha barriga, sinto a barriga bem. E nunca mais vai sentir aquelas dores e os problemas que tinhas, amém? Amém. E a igreja aplaude para aquele que lhe curou. Mamãe estava uma semana com fortes dores de bexiga, mas depois da oração ela foi liberta. Então, mamãe, conta-nos como é que chegou aqui à igreja. Cheguei bem, bastante arrasca mesmo. Por acaso eu vi. Não aguentava mesmo. Até era mesmo muito. Eu só subia aí, mas arrasca. Já nem me aguentava por em pé. Mas, graças a Deus, depois da oração do apóstolo, graças a Deus, já estou me sentindo muito, muito bem. Totalmente restaurada, graças a Deus. Amém. Glória a Deus e a graça. Bem forte para o Senhor Jesus. Aleluia. Tempos não conseguia andar ao sol. Sentia muita dor de cabeça e um mal-estar. E depois do... Quer dizer, quando fazia muito sol, a irmã não conseguia nem sequer pisar os pés fora de casa. E quando pisava, não conseguia andar, não é? Devido ao sol. Devido ao sol, sim, não conseguia. Agora já ando normalmente. Anda normalmente porque veio aqui à igreja, pediu alguma oração. Pode após orar por mim, sim. Colocou a toalha nos olhos? Sim, colocou a toalha nos olhos. Agora já podes ir para a rua, andar no sol e não faz nenhuma confusão? Já não. Também já não necessário ir para Benguela, porque a irmã disse que queria ir para Benguela, porque Benguela não faz assim tanto sol. Lubango, não é? Queria ir para Lubango. Mas já não é necessário ir para Lubango, porque aqui a irmã já encontrou a cura. Aplauda a igreja! Glória a Jesus Cristo! A irmã também chegou aqui com carne na parte íntima. E depois do apóstolo ministrar a cura, pastor Maria, incrível. Isso já se passou há algum tempo. Depois dela notar que a carne, irmã, a carne que eu tinha nas partes íntimas, desapareceu? Apareceu. Glorifica a igreja, aleluia! Louvado seja o nome do Senhor. A irmã que saiu da lavra desde quinta-feira estava com fortes queimaduras nos pés que não conseguia calçar. Mamã, como se sentia? Eu não conseguia dormir, nem calçar, nem nada, só gritava na cama. E agora, depois da oração do nosso apóstolo, como é que a mamãe se sente? Depois do apóstolo me pôr a mão, já estou boa, boa. Glória a Deus, a mamãe já calçou? Calcei sim. Consegue andar normalmente? Consigo andar e dançar e brincar, consigo. Amém, glória a Deus. Glória a Jesus. Aplaude. Louvado seja o Rei da Glória. Barriga doía mesmo muito, muito, muito. Tava doendo muito. E a mamãe, quando chegou em casa, trouxe aqueles panfletos da igreja com o rosto do apóstolo, ungiu a minha barriga e colocou a foto do apóstolo e as dores sumiram. E já te sentes bem? Muito bem. Tens mais um outro testemunho, não tens? Hoje, quando cheguei à igreja, estava sentindo muita dor aqui no peito, perto do coração. Se apertavas assim, doía? Tava doendo. E agora, se eu apertar assim, consegue sentir alguma dor? Não. Pastor Marcos, é mesmo para nós glorificarmos a Deus. Aplausos. Glória a Jesus Cristo. Deus abençoe a vida da menina. Graças a Deus. Ei, pastor marido, a nossa irmã subiu no altar com problemas de dor de cabeça. Após o toque do apóstolo, as dores sumiram. E também, pastor marido, a nossa irmã falou aqui que na semana passada ela subiu no altar e há um ano que estava com problemas de dor de ouvido e problemas de visão, não conseguia ver bem, mas o apóstolo tocou, orou por ela e ela consegue ver bem, consegue ouvir bem, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Glória a Jesus, bem forte para o Rei. Temos aqui a mamãe também que chegou com problema de visão. Mamãe, consegue ver bem?
consegues ver agora? Vira aqui. Desculpa, cameraman. Vamos virar aqui. Consegue ver quem está lá fora? Sim, consigo ver. Antes não conseguia ver? Não conseguia ver bem, mas agora estou vendo bem. No meu ouvido gritava tipo de avião, mas no momento ainda agora tudo aparou. Barulho do avião! Eita glória! Bem forte, igreja! Bem forte, bem forte! Eita glória! Também a menina que chegou então com forte dor no peito e depois da oração a dor do peito sumiu. Temos aqui a nossa mamã aqui também que chegou após com muita dor de cabeça depois da oração. A dor que a mamã estava a sentir. Mamã, sumiu? Sumiu. Glorifica a igreja. Está aqui a mamã pela primeira vez na igreja, pastor Fino. Chegou com muita dor no corpo todo. E depois da oração, a mamã está bem curada. Mamã, estás curada? Está curada. Aleluia. Aplauda, senhora. Aplauda, aplauda, aplauda. Glória a Deus. Milagre instantâneo. A mãe chegou com o joelho inflamado, pastor Rufino, e ela mostrou-me agora automaticamente a inflamação sumiu. Sumiu. Está curada, pastor Rufino, bem curada. Bem forte, pai Jesus, aplauda Jesus. Aleluia. Temos aqui a nossa mamãe também, chegou com forte dor no estômago, e depois do apóstolo ministrar a cura, a dor no estômago, mamãe, sumiu. Sumiu, sim. Bem forte, pai Jesus, aplauda Jesus. A paz do Senhor, a igreja, eu fiz 5 anos sem não conceber, mas... Eu fui já nem muito nas igrejas erradas aqui na Vila Já foste no Esquimadeiro também? Não, nunca lá fui. Minha mãe ligava para mim na Lunda Norte para me levar na Casa Escura, eu não aceitei. Uh-huh. Já fui numa das igrejas que sempre falam na rádio. Cheguei lá, me disseram que não, que o bruxo que fechou a tua ventre também tem que ir lá amarrar. Pegaram 6 bonecos para me dar e... 3 cordas vermelhas para mim amarrar em 0 horas. E no mesmo dia eu não acreditei nesta igreja. Eu cortei, recuei para trás. Eu disse, não posso. Aquilo, ô mamã, aquele quimbandeiro que foste lá que te mandou fazer isso, não é igreja. Aí também no quimbandeiro. Posso dizer o nome do mesmo pastor? Não, pode não falar, não queremos saber dele. Não fala dele. Tá bem, tá bem. Sim, então, o que que aconteceu? Eu cortei, depois, o ano passado, outro pisava tá lá e vinha, me deram o endereço daqui da igreja. Quando eu cheguei aqui, a barriga estava bem inflamada. Sempre o apóstolo tocava na minha barriga. E depois disso, me davam azeite. A obreira que me levava à casa de banho, a Clarinha. A Clarinha, tá onde ela? Mamãe Maria Madalena. Me levou à casa de banho, ungiu minha barriga. Ungiu a tua barriga? Amém. Não amarrou nenhum boneco? Não. Só te ungiu? Sim. E depois o que que aconteceu? Não saiu nada. Depois disso, eu sempre permaneci aqui na igreja. Depois fui batizada, mesmo aqui na igreja. O apóstolo me disse, vais conceber este ano. E graças a Deus, eu concebi, já estou com 7 meses. A igreja aplaude bem forte para o Rei da Glória. Não foi necessário fazer nada. Olha! De agradecer, calma aí. De agradecer Deus do apóstolo Marcelo que me libertou dos cativos onde eu estava. Como é que a senhora está? Está feliz por isso? Sim, a minha mãe está bem feliz. Disse ela vai vir da Lunda Norte para conhecer o apóstolo. Ela vai vir da Lunda Norte para conhecer? Sim, sim. Ela queria que você vá na Lunda Norte. Agora ela é quem vai vir em Luanda para vir glorificar o Deus que operou na tua vida. Sim. E a igreja glorifica aquele que vive para sempre. É a Miriam. Há 11 anos com Cristo. 11 anos. Calma aí, irmã Miriam, a senhora já procurou os médicos, já fez de tudo para que removessem esse quisto. O que é que aconteceu de concreto? Os médicos sempre diziam que depois haveria de sumir, eu fazia a medicação, depois voltava novamente. Mas na live que o pastor deu na quarta-feira, eu nunca vou esquecer, foi tremendo. A live da quarta-feira? E como é que a senhora Miriam conheceu as lives do apóstolo? Por causa da obreira Neide. Eu conheço o apóstolo por causa da obra Neide. A voz da mamã Sônia está na minha mente por causa do grupo do ML. Eu estou sempre nas orações de manhã, das 7, das 12, das 18. E eu, é a primeira vez que eu vim para aqui, porque eu queria testemunhar. Pela primeira vez, quando o apóstolo ministrou a cura na live, o que que aconteceu? Eu comecei a sangrar, o pastor disse que haveria de sair e realmente saiu. Na live, calma aí, calma aí. A igreja não está ouvindo muito bem. O apóstolo a fazer a live na quarta-feira pelo Facebook, ele ministrou a cura e naquele momento começasse a sangrar. Diz lá. Comecei sim. Procuraste o Cristo? Não tem nenhum Cristo mais, já não sinto nenhuma dor em nome de Jesus.
A igreja aplaude para aquele que lhe curou. 11 anos depois foi curada. Glória a Jesus. E como é que a senhora se sente? Muito bem, muito, muito bem. E agradeço muito a Neide por ter me mostrado o grupo ML e por ter me trazido aqui nessa igreja. Agradeço muito mesmo. Muito. As mamães não sabem o bem que estão fazendo na minha vida com aquelas orações. ML, muito obrigada mesmo. Eu vos agradeço muito. Glória a Jesus Cristo. Louvado seja o nome do Senhor. A gratidão de alguém que foi curada e liberta. Em nome de Jesus Cristo. Após a orar, nós fechamos os olhos. Eu vi a imagem do pastor a dizer: todos os dias vai sair algo no teu corpo. E todos os dias saía. Desde aquele dia eu fiquei com uma disenteria. Até hoje que só sai. O meu corpo está voltando ao normal. Todo lixo está saindo. Todo lixo está saindo. Saía sementes. Saía bichos, muitos. Mas como é? Qual tipo de bicho? Minhocas? Como saíam assim? Saíam aminhos pretos. No hospital, fiz a primeira medicação, a segunda, a terceira. No hospital disseram que é intoxicação. Que postulada. Coitado do médico. Olha aí, em vez de ver o bicho, está vendo porque é intoxicação. Disseram não, tem que ir para o bloco, mas não tinha nada para ir para o bloco. A médica disse não, faz só essa medicação para desintoxicar. Naquele momento em que eu fazia o soro, tinha a live do apóstolo. Eu ouvi a live aí durante a madrugada toda, até que adormeci a carga também do telefone. Terminou. No dia seguinte foi quando eu saí do hospital. E vieste aqui? Fui para a casa da minha irmã na sexta-feira. No sábado nós viemos para aqui. É a primeira vez? É a terceira vez. Eu vim aqui no sábado passado, no domingo passado. Essa é a minha terceira vez. É a terceira vez? Sim. Ouviram o que Deus... Barriga grande, saiu bichos, saiu maminhos, saiu lixo, saiu sementes. E durante... Qual é o tipo de semente que estava a sair então? Pequenas, pretinhas, como se fossem chia. Olha, os bruxos são abusivos. Nada. Semearam sementes na barriga dele. Eu não comia nada. Durante os dias em que eu estava com aquelas febres, eu fiquei com febre quase 18 dias. 18 dias de febre. Estava em minha casa alguém a cuidar de mim. Que quando começasse a fazer massagem em mim, era socos no corpo. Fazia ok. Tu dava socos. Massagem de socos. Exorcismo. Dava-me com crucifixos do corpo. Me dava com força. Eu dizia, não estou mais aguentando uma massagem que o corpo você sentia. Ao invés de melhorar, o corpo inflama cada vez mais. Mas desde que eu vim para aqui no primeiro sábado, eu estava quase 7 dias sem fazer maior. Aquela foi a minha primeira vez que eu fiz. 7 dias? Até prisão de ventre também? Sim. Quando eu, a primeira necessidade que eu fiz... Fiz aqui. Depois de 7 dias? Sim. Ia comer todos os dias? Tudo empanturado? Sim, só enchia. Só enchia. Hoje eu estou aqui, eu já não tenho tido febres. Eu já não sinto aquelas tremuras que eu tenho tido. A inflamação toda está desaparecendo. É a cunhada do que? Do Alione? Do... Sim. Sim. Aleluia. Glorifique ao Filho de Deus. O tempo está cumprido. Glorifique a Jesus de Nazaré. Nossa reunião, levanta as mãos no ar. Pai, em nome de Jesus Cristo, continua a guardar os teus filhos, aqueles que têm dado crédito à tua palavra, aqueles que têm crido no teu nome. Continua a lhes guardar em todos os lugares, dos ataques da morte, espíritos do rapto, acidente, assassinatos, incêndio, doenças. Sim, no meio das balas perdidas, Senhor, em nome de Jesus, coloca o selo da proteção de Deus em cada vida. Receba o selo da proteção. Receba a proteção de Deus. Receba a marca de Cristo. Receba, receba na tua vida, não somente a ti e toda a tua família. Em nome de Jesus, o Senhor coloca a marca do sangue, o sangue do Filho de Deus, sobre a vida dos seus parentes, sobre a tua vida, para o Senhor te guardar e te livrar do mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai, leva o teu povo de volta. Guarda eles. Aquele que deixou alguém doente já está curado. Em nome de Jesus.
Alguém que está procurando emprego, vai segunda-feira, bate a porta e você terá emprego. Alguém, glória a Jesus Cristo, que está a orar pela promoção no trabalho, o meu Deus te conceda esta promoção, receba isso. Alguém está para viajar, que o meu Deus abra a porta da viagem. Alguém está à espera do dinheiro, que o Senhor traga esse dinheiro. Alguém está a passar fome, que o Senhor traga finanças, prosperidade e víveres na tua casa. Sim, vai haver 3 medidas de farinha por 1 dinheiro. 3 medidas de cevada por 1 dinheiro na tua casa. Você que está na secura, você que está na fome, você que não tem nem dinheiro para comer. No nome de Jesus, eu vou vos mostrar que o meu Deus é Deus de multiplicação e também de transformação. No nome de Jesus, sim, tua conta vai receber valores que nem você saberá quem colocou lá. Receba a promoção. E esse documento que você levantou, essa água, essa peça de roupa, essa fotografia, qualquer azeite que você que levantou, qualquer coisa, Pai, toca, toca Jesus, toca, e o propósito que Ele está a levantar vai acontecer, vai acontecer. Assim como aquele jovem que levantou o telefone e lá tinha o currículo do seu amigo, e na segunda-feira o seu amigo foi trabalhar. Pai, em nome de Jesus, toca nesse currículo, toca nesse documento, toca nesse recibo, toca nessa água, toca nessa foto, toca nessa peça da roupa, toca Jesus, toca nesse corpo. Receba, receba a unção poderosa do Espírito de Jesus, porque a igreja de avivamento é mesmo para abençoar o povo, é para guardar o povo, é para proteger, é para salvar o povo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai, consagra esse azeite, coloca a unção dobrada do teu Espírito. Todos que usarem esse azeite vão ver a mão poderosa de Deus. Você crê, diz amém. Aplauda o Senhor Jesus. Quero ser a voz que clama e não se cala, e alerta a nação que o Senhor não tarda. Quero ser a voz